O avanço do coronavírus em Santa Catarina vem provocando duas situações absolutamente distintas. Primeira, o agravamento da ciência médico-hospitalar no Estado, com a capacidade praticamente esgotada dos hospitais do Estado e perspectivas sombrias para as próximas semanas. Segunda, as novas restrições impostas pelo governo estadual com o um toque de recolher, gerando críticas de inconstitucionalidade. O decreto governamental mereceu a abordagem bastante consistente de juristas e analistas nacionais, dizendo que o toque de recolher só pode ser decretado em estado de guerra e estado de sítio, o que não é definitivamente o caso de Santa Catarina. Para amenizar a repercussão negativa, o governo emitiu uma nota oficial eh, no final de semana, informando que o decreto não tratava da proibição de circulação, mas de restrições às aglomerações. O problema da assistência hospitalar no estado é considerado muito mais grave. Na última semana, a Associação dos Hospitais de Santa Catarina emitiu uma nota intitulada Alerta Máximo, em que relatava a sociedade catarinense que os hospitais privados e filantrópicos já estavam operando no limite de sua capacidade. Dizia textualmente essa manifestação: As próximas semanas serão críticas. A prevenção é o melhor caminho. A atitude preventiva pode salvar o nosso estado do colapso na rede hospitalar. O governador Carlos Moisés da Silva chegou a anunciar que o estado pagaria cerca de 205 leitos de UTI para a Covid que fossem reabertos no estado. O problema, contudo, é que a falta de comando da Secretaria Estadual de Saúde, decisões equivocadas e aquela que é considerada arrogância nas atitudes do secretário André Mota Ribeiro não tiveram medidas práticas e sobretudo eficientes. O secretário não manteve diálogo indispensável com as entidades hospitalares, com as organizações médicas e profissionais da enfermagem. Ontem, a Associação dos Hospitais de Santa Catarina emitiu uma nova nota, anunciando textualmente que a rede privada e filantrópica está colapsada, tanto os leitos em geral como os leitos de COVID-19. Principal causa desta terrível situação, a falta de profissionais para o funcionamento e reabertura de novos leitos. Essa situação é tão dramática uh, com a carência de técnicos de enfermagem que o Hospital de Azambuja, em Brusque, por exemplo, no Vale do Itajaí, está importando profissionais de saúde de Fortaleza, na capital do Ceará. Entre os principais equívocos da Secretaria Estadual de Saúde, a ausência de representantes de hospitais, médicos e enfermeiros no Centro de Operações de Emergência e Saúde, o COIS, órgão máximo que avalia a situação e adota as medidas mais urgentes para a proteção da saúde da população. Além disso, a Secretaria da Saúde até hoje não efetuou o pagamento dos atrasados dos hospitais privados e filantrópicos pela abertura de leitos de UTI para o combate do COVID-19 aqui no estado. O Ministério da Saúde em Brasília pagou tudo rigorosamente dentro do prazo, mas esses pagamentos não foram efetuados pela Secretaria da Saúde, segundo a Associação dos Hospitais. Mais uma vez agradecido pela audiência, uma boa semana a todos e um grande abraço.